No município de Rolim de Moura, como a gente citou na reportagem, né, há várias unidades básicas de saúde que vão passar por uma reforma. Especificamente do bairro Cidade Alta, que é um bairro grande, de maior população praticamente aqui no município, paralisou-se as obras. A gente vai conversar com a Simone Paes, que é secretária municipal de saúde, que vai explicar o porquê que as obras ali paralisaram. Simone, é um questionamento da população, até porque o bairro é um dos maiores bairros aqui do município, né, e que precisa dessa unidade, mas as obras pararam. Como você mesmo falou, hoje o bairro Cidade Alta, ele é um bairro, um dos maiores bairros que o município tem. E ele necessita ali de uma estrutura, de uma UBS que consiga acolher essa população. O município, ele não tem como fazer essas reformas com recurso próprio. O prefeito foi em busca, um parlamentar, ele disponibilizou, ele colocou esse recurso para fazer essa reforma e essa ampliação na unidade básica da Cidade Alta. O município foi empenhado, esse recurso foi empenhado, o município licitou essa obra, teve uma empresa que ganhou essa obra e começou a executar. Mas diferentemente de anos anteriores, quando você tinha um convênio, aquele convênio todo caía na conta do município e o município começava a executar. Hoje um convênio ele não funciona desta forma. Como é que ele funciona? A gente chama termo de repasse. A empresa faz a medição, tá? O município, o setor de convênio, ele atesta, manda para a Caixa Econômica, tá? Eles atestam e aí é feita a liberação desta parcela. Não é, o dinheiro não cai no total do recurso. A cada parcela vai caindo. Porém, o Ministério da Saúde ainda não liberou essa da primeira parcela que a empresa começou a executar. Então, com isso, foi solicitada a paralisação desta obra. Vai, Simone, não ter, vai acabar. Não, o Ministério já está empenhado, então é um recurso garantido. Agora, com o final do ano, o que que acontece? Assim como o município, ele tem que homologar, publicar o seu orçamento, a União também. Então, nós estamos acreditando que a União vai homologar agora esse orçamento. Então, aqui agora, final de fevereiro, essas obras, tanto quantas outras, já se tornam, a gente já pode dar novamente a ordem de serviço. O que que acontece? Rolim de Moura, a UBS Planalto, ela vai passar por uma reforma também. A gente já vai fazer essa abertura de crédito. A do Centro-Norte, Nova Estrela, Albert, a Cidade Alta, como que já se iniciou, Policlínica já foi o ano passado. Então, todas as UBSs do município de Rolim de Moura, eles serão ampliadas e serão reformadas.